Você conhece a Fisicmed Centro Clínico? Somos a maior, a mais moderna e completa clínica de reabilitação da região. Aqui, sua jornada para uma vida mais saudável e plena começa em um ambiente amplo, moderno e acolhedor, que é realmente único em Castanhal. Estamos localizados no coração da cidade, com estacionamento fácil e acessível, para tornar sua visita ainda mais prática. Na Fisicmed, oferecemos uma ampla variedade de serviços de saúde e qualidade de vida para atender às suas necessidades. Aqui você irá encontrar fisioterapia pélvica, neurofuncional, traumato ortopédica e cardiorrespiratória, musculação terapêutica, musculação fitness e pilates. Dispomos da avaliação com neuropsicólogo e atendimento psicológico, além de consultas médicas e muito mais. Contamos com profissionais altamente capacitados e preparados para cuidar de você. Não espere mais para cuidar da sua saúde e do seu bem-estar. Queremos que você tenha uma nova experiência de clínica conosco. Agende sua avaliação e saiba como podemos ajudar você a viver sem dor, ser mais saudável e ter muito mais disposição para a vida. Fisicmed, a clínica da sua vida.